Sinto muito. Fiz o que pude por seu cachorro. Agora só podemos minimizar seu sofrimento, mas não curá-lo. Não pode fazer mais nada. Se tivéssemos descoberto antes... E aí, amigão? Max. Bem-vindo a Antioquia. Nossa Senhora. Oi, Darlene. E aí, conseguiu? É, consegui. Pediram meu RG em Belmonte, eu tive que ir até Butler. Rápido, essa festa aqui tá devagar. Relaxa, eu tô chegando. O que foi isso? Eu não sei. Acho que o Harry ficou maluco. Michael? Michael? Alô? Tenha medo. Você está seguro. Eu estou morto? Você deve voltar. Para onde? Deve avisá-los. Quem está chegando? Calma, garoto. Não se mova. Isso, vamos. Por aqui. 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 Onde está o Michael? Onde está meu filho? Isso. Cadê a médica? Que ele esteja bem, meu Deus. A culpa é minha. Achamos as chaves da van da igreja e eu desafiei a pegá-la. A culpa é minha. Cadê meu filho? Eu bati na árvore. Depois tudo ficou escuro. Ah, meu Deus, que ele esteja bem. Parecia um outro mundo. Meu Deus, que ele esteja bem. Depois eu vi um anjo. Michael, você está bem? Eu estou bem. Eu estou bem. Nem um arranhão. Nunca vi nada parecido. Era para ele estar morto. Não consigo entender como ele conseguiu, Brett. Acidente na rodovia 35. Que cheiro é esse? Parece que alguém comprou cerveja. Vocês estavam fazendo uma festa na igreja, Kyle? Parece que alguém estava. O que estava fazendo? Passei 20 anos limpando o chão da igreja, sem faltar nenhum dia. É demais pedir algo em troca. Talvez, quem sabe, joelhos novos, um milagre. Depois de tudo que fiz pelo Senhor. Thank you.
Ele está chegando. Eu só toquei nas lágrimas e logo em seguida senti um raio descendo pela minha coluna. Por isso, eu quero dizer aos seus leitores que Deus faz milagres. E sei disso porque eu fui curado. O zelador Arnold Ramirez tomou milagre. O crucifixo e testemunhou um milagre. Com quem Michael disse que esse anjo se parecia? Com João Batista, o adolescente sobrevivente do Velho Testamento. Você sabe, é um milagre. Abraão, Isaac, homens misteriosos apareceram no local do acidente. Sobe do motel de Lila. Motel de Lila. Me disseram que alguém viu o rosto de Jesus. Messias do motel de Lila. Alguém viu alguma coisa no motel de Lila? Eu mesmo fui até lá e tirei esta foto de Jesus. É possível vê-lo bem aqui, os olhos e aqui o nariz. Consegue ver a boca bem aqui? Eu acredito. Agora me diz, não se parece nada com Jesus? Eu acredito! Tchau, amigão. Travis? Eu não vou com você, Caio. O culto acabou faz tempo, Travis. E a hora do almoço também. Você já está no happy hour. Acho que sabe que todos na cidade só falam de uma coisa. São boatos. Café? É instantâneo. Não. As pessoas só enxergam o que elas querem. Milagres, como a fé, são psicomáticos. Eu não concordo. O que me restava de fé e otimismo morreu hoje de manhã. Lex. Eu sinto muito, Travis. Sei o quanto significava para vocês. Não sabemos por que o mal acontece com pessoas de bem. Nem sempre entendemos os planos dele. Eu dispenso os clichês, Caio. Olha, Travis, vim até aqui para lhe dizer que os ministros vão se reunir esta noite na igreja. Eu gostaria que fosse. Eu não sou mais pastor, lembra? Mas gostaria que estivesse lá. O seu ceticismo trará um equilíbrio saudável. Pego você às 6? Ouviu alguma coisa que eu disse? Eu ouvi muito bem. O que é que foi?
Como é que pode, Max? O que foi que eu fiz? Max. Meu garoto. É isso aí, amigão. O que é que foi? Nos conhecemos ontem à noite. É, eu me lembro. Olha, eu pretendo te pagar pelos danos, mas se você facilitasse a forma de pagamento... Eu acabei de me mudar e comecei um negócio novo. De São Francisco. Isso. Eu não estou preocupado com a van. Eu vim até aqui para lhe pedir que trouxesse Michael na reunião hoje à noite na Igreja Católica Nossa Senhora dos Campos. Por quê? Bem, nesta reportagem, o policial Smalls diz que Michael viu algo extraordinário. Gostaríamos de ter mais detalhes sobre o caso. Ah, me desculpe, mas não somos do tipo que vai à igreja. Então, talvez não goste disso, mas... Enfim, eu lhe trouxe um presente de boas vendas. Uma Bíblia, talvez seja útil a você. Ela me traz conforto nas horas difíceis. Talvez a veja hoje à noite. Então o padre disse, o que fazemos com o nosso dinheiro é jogá-lo para o alto. O que Deus quer, ele pega. O que volta é nosso. Muito bem, todos nós conhecemos a história de Arnold e vimos a foto do que restou da van da igreja. Mas o que mais nós temos? Caio, você disse que membros da sua igreja viram algo no céu. Não é mesmo? Isso. Alguns dizem que viram nuvens com a forma de Jesus, outros viram cães, gatos e o coelho da Páscoa. Que coisa, hein? Vamos rezar por que os nublados. Um dos membros da minha igreja disse que viu três anjos andando sobre a água enquanto pescava. Ele disse que nunca pescou tantos peixes em toda a sua vida. E você acredita? Bem, o dízimo dele é o mais generoso da igreja. Bem, na minha opinião, todos esses acontecimentos não passam de manifestações demoníacas. Claro. Os pentecostais sempre enxergam demônios em tudo. E um batista nem levanta uma pancada na cabeça. Demônios não curam, Caio. Esse é o problema com vocês, fundamentalistas. Levam a Bíblia muito ao pé da letra. Não julgueis para que não sejais julgados. Vejam bem, eu não estou julgando ninguém. Só estou tentando por ordem. Eu só estou reunindo. Isso é um fato. Gente, por favor, calma. Michael, olha a água para mim, por favor. Michael. Michael. Vai para a igreja? Entra, eu também vou para lá. Minha esposa me obrigou. Ela tem essa ideia estranha na cabeça de que vai me fazer bem. Vai saber, né? Sou o Brett Hankel. Eu acho que nunca te vi por essas bandas antes.
Ele está chegando. O que disse? Eu vou até lá e vou ser curada. Não, eu gosto da sua cicatriz. Ah, ah, sim. Que foi? Eu gosto. Cala a boca. Na verdade, eu gosto. Tô de brincadeira, relaxa. Travis, o que você acha? Desculpem, mas Travis não faz mais parte do conselho. Ele deixou a igreja. Travis foi um dos membros fundadores deste conselho. Respeito sua opinião, talvez mais do que a sua. Desculpe, eu não tenho nada a dizer. Travis, as pessoas querem uma resposta. É só fazer o de costume. Invente. Eu testemunhei um milagre. Perguntei ao Travis o que era preciso acontecer para que voltasse à igreja. Ele disse um milagre. O que foi isso? O que houve com a minha mão? Querida, o que houve? As minhas cicatrizes sumiram. Obrigada, Jesus. Vejam, a mão dela foi curada. Darlene! Darlene, o que foi? Eu toquei, estava chorando e agora as cicatrizes sumiram. Você também pode ser curado! Todos vocês podem ser curados! Louvado seja o vosso nome! Obrigado, Jesus! Obrigado, Jesus! Aleluia, aleluia, aleluia! Aleluia! Eu te disse para não sair de casa. Para onde você foi? Eu fui na igreja. Acha isso engraçado? Que tal castigo por um mês? Ainda é engraçado? Ele está chegando. O que você tomou? Cadê o filme Asa 400? Está aí, Travis. Corredor 2, altura dos olhos. Apresse-se, cara. Estou fechando cedo hoje. Acho que vou até aquela igreja milagrosa. Talvez eu tenha sorte. Fechado. Aqui. Deixe-me ajudá-lo. Thank you.
que não precisa mais disto. Sua altura dos olhos. O que foi, Matt? O que aconteceu? Veja só. Veja. Nem pude lhe agradecer. Agradecer quem? Mãe! Será que alguém pode me ajudar? O homem a tocou e ela caiu. Quem a tocou, Jim? Para com isso, Julie! Já está. Tudo bem, querida? O que aconteceu? Era como se... Foi como um choque de eletricidade correndo por todo o corpo. Foi isso que eu senti quando aconteceu comigo. Quem fez isso? De quem você está falando? Bem, eu não sei quem é ele, mas se parecia com a... O quê? Com Jesus. Que Jesus que nada. O nome dele é Brandon Nichols. O Brandon derrubou ela como um saco de batatas. Capou! Que nem nos filmes de Kung Fu. Ele é seu conhecido? É, ele roubou meu emprego na fazenda da senhora Macon. A bruxa me demitiu e contratou ele depois de tudo que eu fiz por ela. Ele estava atravessando a rua e eu vim atrás até aqui para discutir com ele. Eu não gosto de ninguém mexendo com a minha mulher. Eu vou atrás dele. Vou com o senhor, xerife. Eu também. Opa, opa. Eu posso ir, pai? Para. Espera. Deixe eu fazer o meu trabalho. Brad. A última coisa que eu preciso é de um bando de gente doida atrás de mim, como carolas atrás de um santo milagroso de meia tigela. Querida, mas que coisa? Será que dá para me deixar trabalhar em paz? Você precisa gritar comigo, porque Nancy e Travis podem ir. Eu represento o conselho de clérigos. Não é verdade, papai, ele nem é mais pastor. Xerife, você não me deixaria estirar a manchete de amanhã, por censurar a imprensa. Chega de papo, tá bom? Só vão comigo, Travis e Nancy. E eu não quero mais falar sobre isso. Entra no carro. Ele vai conseguir meu emprego de volta? Essa mulher ainda acaba comigo. Xerife. Olá, xerife. Senhora Macon. Como vai hoje? Ah, tudo bem. Bom. A senhora conhece um tal de Brandon? Nichols. Ah, sim, claro. Ele está no celeiro. É, o sol nasce e ele já está trabalhando. Ei, Brandon, visita para você. Oi. Você é Brandon Nichols? É, sou eu. Esteve na loja do Matt há 20 minutos? Sim, estava. Como está sua esposa? Ela está bem? Está. Mas não sei quanto a você depois de deixar o local do acidente. Acidente? É. Ela caiu depois que você a tocou. Pensei que sua mulher tivesse a fama de ser possuída por espíritos malignos regularmente. Tem sim. Mas como você sabe dessa fama, moleque?
E como sabe o nome dela? Bom, eu observo as pessoas de perto e tiro minhas conclusões. Ouviu alguma coisa sobre homens misteriosos que estão aparecendo por aqui? Eles não são perigosos. Disseram coisas às pessoas. Inclusive a mim. E eu levei um susto danado. Alguma coisa sobre a chegada de alguém importante. Era sobre você? Acho que terá que perguntar a eles. Quem quer limonada? O Brandon está me ajudando muito, com certeza. Não é igual aquele molengue imprestável do Nevin Sorrell. Pronto, não, tudo bem. Não. Somos todos filhos de Deus. Oh, certo ele é. Oh, Brandon, tem o dom da palavra. Ele até vai organizar um daqueles cultos à moda antiga bem aqui no celeiro. Você acredita que tem uma mensagem para as pessoas? Bom, por que não vem assistir? Seja você o juiz. Eu acho que esses fofoqueiros de plantão que se acham religiosos precisam de um bom e velho culto cheio de agitação e cantoria. Amém. Tranque tudo aqui quando terminar. Tá bom. Você pretende publicar algum anúncio do seu culto no nosso jornal? Olha, eu acredito mais no boca a boca. Mas com seus conhecimentos jornalísticos, talvez devesse ser minha assessora. É sério. Você pode conversar com pessoas interessantes de toda parte. Muito melhor que passar noites solitárias em solitárias salas de bate-papo da internet. Brad, sobre o seu tumor no cérebro. Ele está piorando, não está? Eu disse para o meu médico não comentar nada. 50% de chances de sobreviver. Mesmo depois da operação. Mas você nunca gostou de correr riscos, não é? Então, continua disfarçando a dor com analgésicos de farmácia. Aumentando o buraco no seu estômago. Posso fazer o problema desaparecer para sempre. Olha, isso não é nada perto de trazer um ente amado de volta à vida. Travis, eu posso ajudá-lo. Você só precisa pedir. Como sabe o meu nome? Se tiver coração aberto, tudo pode acontecer. Bom, acho que nem todos estão prontos. Com licença. Preciso voltar ao trabalho. Que coisa incrível. Uf, minha cabeça parou de doer. Tem certeza que está pronto para isso? Vai ficar bem? Me avisa se precisar de alguma coisa. Jordan. Atestado de óbito.
Com licença. Oi. Eu pedi ao xerife uma cópia do relatório do acidente de Michael Elliott. Meu nome é Morgan, sou a mãe dele. Certo, sim. O Brett já foi para casa, mas talvez esteja na mesa. E como está se saindo? É difícil começar em uma cidade nova, não é? Eu que o digo. Mas eu vou te dizer, eu fico feliz que está aqui. Oi. Travis, não é? Você levou seu cachorro na clínica. Meu nome é Morgan, a veterinária. Eu sinto não ter ajudado mais o seu cachorro. O Max está ótimo. Sério? Ele tinha raiva em estado avançado. Melhorou depois que eu enterrei ele. Aqui está o seu relatório. Estava na mesa do Brett, embaixo do caderno de esportes. Ele é muito bagunceiro. Olha. Obrigada. Gosta de boliche? Como é que é? Boliche. Organizamos uma noite dos solteiros todas as quartas no boliche da cidade. Eu estava pensando... Eu queria saber se... Bem, o que eu quero dizer é que... É ótimo conhecer novas pessoas quando você é novo na cidade. É bem divertido. É muito legal. É, bom, é. Quartas. Pode ser... vou pensar no assunto. É, pense no assunto. Michael está bem? Ele está bem. Na verdade, eu tenho que resolver. Estou aqui, então... Fora. Muito obrigada. Se precisar de alguma coisa, meu nome é Tommy Smalls. Tá legal. Obrigada. Não por isso. Oh, desculpa. Posso... te perguntar uma coisa. Olha isso aqui. Você conhece este homem? Estou perguntando porque eu não venho muito à cidade. Talvez você tenha visto. Olha, eu sou nova na cidade, então eu não sei se sou a melhor pessoa para ajudar. Conhece ele? Não, eu não conheço. Ele se parece um pouco com o doido que eu costumava sair. Ele esteve perto lá de casa hoje. Quando o Max voltou da sepultura, duas vezes. Depois me lembrei que eu já tinha visto ele antes. E tinha mesmo ele... Ele estava no meio da multidão... quando acharam o corpo da minha esposa. Sinto muito. O seu cachorro voltou da sepultura duas vezes? Não, não, não. Um homem loiro esteve na minha casa duas vezes. Na primeira vez com dois homens e depois sozinho. Depois ele estava na fazenda da senhora Macon... com esse tal de Brandon Nichols... que sabe tudo sobre mim e sobre todo mundo. Estranho. Esquisito. Preciso de uma câmera digital. Epa, epa, desculpa, senhora, desculpa. Não são permitidas as câmeras. Ah. Pode pegá-la para sair. Tudo bem. Pode entrar. Como é que vai, Matt? Sou ótimo. Que bom, legal. Olá, povo de Antioquia. Meu nome é Brandon Nichols. Deus seja louvado! Aleluia! Obrigado. Proibido câmeras. Agora, eu sei que a maioria está aqui por causa de alguns acontecimentos milagrosos em toda a cidade. E vocês querem respostas. Bom, vieram ao lugar certo. Assim que ele começar a falar em alguma língua estranha, a gente vai embora. Michael! Michael! Todos os milagres são possíveis se vocês acreditarem. Eu acredito! Aleluia! O futuro reserva algo muito bom para todos vocês. Vocês só precisam abrir seu coração... e ter fé. Louvado seja o Senhor. Louvado seja o Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Poderia se levantar um pouco? Não tema, eu não vou machucá-lo. Há quanto tempo usa esses óculos? Estes óculos eu uso há uns 40 anos. 40 anos? É.
O que você diria se eu dissesse que não precisa mais deles? Loucura! Está certo. Eu sou louco. O que está fazendo? Eu preciso deles. Não mais. Eu posso ver. Eu posso ver. Fred, o que você está fazendo? Não pode tirar fotos aqui. Escuta aqui. Tem alguma coisa errada com esse tal de Brandon e esse cara louro, tá legal? Eu estava errado com a minha cabeça. Mas agora está tudo bem. Você lembra quando encontrou o corpo da Marion no lago? E daí? Olha isso. Olha. O amiguinho do Brandon. Vem aqui. Na cena do crime. Onde? Aí perto da ambulância. Algo está errado com a sua cabeça. Ele estava aqui. Eu não sei do que você está falando. Mas eu sei que esta foto pertence ao departamento de polícia. Como você conseguiu? Travis. Não tenho medo. Travis. Milagres existem. Basta pedir. Vocês merecem o melhor. Todos os milagres são possíveis. Você viu? Lembra que tinha um homem aqui? Querem saber? Nós podemos ser curados. Diz pra ele que eu não tô inventando. Peraí, Brett. Diz pra ele que eu não tô ficando louco. Diz que você viu esse homem aqui, que ele tava na foto. Diz! Agora, voltem pra casa e contem aos amigos o que viram hoje. Alguma pergunta? Kyle? Eu gosto dele. Tem convicções. Dá para aprender uma ou duas coisas com ele. Eu não sou seu inimigo. Bem, tudo depende de quem você pensa que é. Quem pensa que eu sou? Sei que você não é Jesus Cristo. E todos vocês sabem o que ele está insinuando. Mas Jesus disse ao ressuscitar que se voltasse, ele surgiria no céu e todos o veriam. Mas nós o vimos do céu! Nós o vimos nas nuvens, não foi? Sim, Jesus seja louvado! Aleluia! Sim, aleluia! Jesus morreu há 2000 anos pregado na cruz. Onde estão as suas cicatrizes, Brandon? Ele está aqui, ele chegou mesmo. E o Senhor disse que falsos profetas surgiriam e realizariam grandes milagres para enganar até mesmo o povo de Deus, se possível.
O Caio me deu seu endereço. Tá. Eu te convidaria para entrar. Convide. Aquela foto que você mostrou no celeiro era a mesma de antes, exatamente a mesma? Era. Eu vi ele no celeiro. Eu também vi. O que está acontecendo? Eu não sei. Está tudo bem? Meu filho está com o Brandon e não quer voltar para casa. Briguei na justiça com o pai dele pela guarda, mas não sei como lutar contra isso. Max! Max! Oh! Max! Oh! Oh! Max! Como é que saltaria do carro se me ouvisse? Vai ver, ele está preso. Estava perdida em sofrimento quando aqui cheguei. Na escuridão, há muita carência esperando ser suprida. Quando o sopro da vida eterna chegar e com ele a cura, como receberão? Com fé? Com amor no coração? Max! Esqueçam do passado. Sua nova vida começa agora. Departamento de Polícia de Antioquia. Tudo bem, agora tenho um encontro com Tommy. Obrigada. O último registro do carro é do ferro velho do Abe. Round Lake, sem número na lista. São 2 horas de viagem. Vamos lá, então. Veio pra cá por quê? O Michael estava arrumando confusão na escola. E eu me mudei pra cá atrás de um lugar seguro. Que escolha. Você se mudou tentando proteger seu filho. Há 3 anos, encontraram o corpo da minha esposa. Foi assassinada. Você sabe quem foi? Nenhum suspeito, nenhuma pista. Tiago disse... Meus irmãos, aceitai com grande perseverança e alegria a passagem por várias provações. E vocês não acreditam em nada disso, não é? Meu amor, fica com isso, tá bom? É pra você. Eu nunca mais voltei. Então você culpa a Deus? Agora não. Eu não posso culpar uma coisa em que não acredito.
Ferro velho do Ivo. Oi. Como é que vai? Você é o Abe? Casper, sai daí, Casper! Sai! Sai, fungueiro do inferno! Fica quieto! O que vocês querem? Tá fechado. Ah, bom... Fica longe daqui, animal! Sai de cima do carro, não é pra cair! Tá procurando peças? É, não. A gente está atrás de informações sobre uma picape antiga. É um Jeep. Está todo enferrujado. O último registro estava no seu nome. Tem uma foto. Está bem aqui. Se não parar de latir, eu te dou um tiro, sua besta! Olha, eu compro toneladas de ferro velho. Não consigo me lembrar de todos. Vocês são da polícia? Não, na verdade, eu sou veterinária. Eu acho que o Casper deveria ser examinado. Essa tosse e secreção indicam que ele está com algum parasita. Alguns antibióticos, ele ficará ótimo. É, era meu. Alguém a roubou uns anos atrás. Eu nunca prestei queixa, não valia a ligação. Opa, peraí. Por que o Harry Johnson tá na foto? Esse aí é Brandon Nichols. Não, eu conheço o Brandon Nichols e esse não é ele, Harry Johnson. Tem certeza? Tenho. Os dois trabalharam pra mim. Brandon primeiro, depois o Herbie. Apareceu logo depois do desaparecimento do Brandon. Acho que uns 6 anos atrás. Como assim desapareceu? É, o Brandon pegou seu pagamento um dia e caiu fora. E eu nunca mais vi o sujeito. E esse tal Herbie Johnson? Olha, parecia um cara legal. Eu dei pra ele o emprego do Brandon, mas... Então o Herbie também foi embora. É o que eu digo, essa molecada simplesmente vai embora sem dizer tchau. Sabe onde ele morava? Sei. Em algum lugar nos arredores de St. Regis. Você quer saber? Eu acho que eu tenho endereço em alguma gaveta. Não ultrapasse. Bom, não se parece muito com um lar. Conservado, não? Cheiro forte de tinta. Um exemplar antigo do jornal da cidade. Um hotel Dillard, é o mesmo anúncio. A parede está coberta com isso. Veja isso. É assustador. Tem mais aqui. O que foi? Vem daí! Oi! Oi!
Ai! Sabe o que parece? O túmulo é velho, mas foi remexido há pouco tempo. Tudo bem, eu tenho fingido ser forte, mas eu... Vambora daqui. É. Por que alguém cavaria num túmulo? Tudo que eu sei é que o Brandon não está sendo honesto com a identidade dele. Quer que eu te deixe na sua casa? Vamos até a fazenda. Acho que a gente devia parar. Não. Quando um oficial da lei dá um sinal, quer dizer que você deve parar o carro assim que possível. E não parou por quê? Eu não te vi, desculpa. Quê? Tá cego? Isso! Hã? Ô, bêbado. O quê? Acho que bebeu um pouco demais, não é? Eu quero que você ande em linha reta. Tá bom, vamos lá, linha que reta. Isso? Eu que quero isso? Que você ande Ei, em linha reta. Para, pare! Linha reta. Para com isso! Tá louco? Pare! O que é de errado com você? Não há nada de errado comigo, senhora. Minha cabeça estava mal. E agora está bem. Brandon me mandou atrás de vocês. Ele quer vê-los. Eu tô aqui. Só leva um minuto. Eu me lembro de você. Há 3 anos, no lago da cidade. Sinceramente, nunca estive lá, senhor. Oi, Travis. Olá. Eu estava lá em cima gravando uma entrevista com o Brandon. Pode me dizer onde está meu filho, Michael Elliot? Ele está por aí. Cadê a senhora Macon? Está se recuperando de um derrame. E podemos vê-la? Não há nada com que se preocupar. Brandon está tomando conta dela pessoalmente. Travis, ele quer ver você. Sozinho. Pode esperar. Por que eu não posso ver a senhora Macon? Ela está se recuperando. Você não é o especialista em curas milagrosas? Ela ficará bem. Não é tão teimosa quanto alguns. Você quer vinho? É importado da Alsácia. Não, valeu, Herb. Importado de St. Regis? Oh. Tenho certeza que concorda que Brandon Nichols é um nome artístico muito melhor que Herb Johnson, não acha? Cadê o verdadeiro Brandon Nichols? Não sei. Por que não procura nas páginas amarelas?
Eu vou chamar a Polícia Federal para te investigar, palhaço. Você não é Brandon Nichols e não é o Messias. Que eu saiba, você e Deus não estão conversando, não é, Travis? E eu quero meu cachorro de volta agora. Antes que eu... O quê? O quê? Antes que chame as autoridades? As autoridades não podem ajudar. Na realidade, as autoridades só podem piorar as coisas. Eu sei como é perder a fé. Ser abandonado. Deixado na hora em que mais precisa. Fé. E esperança. Transformando-se em dor e sofrimento. Tá falando do quê? Somos ambos vítimas do mal. Um mal imperdoável. E esse Deus do amor que deixa que aconteça isso com aqueles que ele supostamente ama. Quem é você? Brandon. Herb. Justin. Travis. Eu posso ajudá-lo. Só precisa dizer sim. Eu ainda não estou pronto. E eu acho que algumas dores nunca vão embora. Travis, há muita maldade nesta cidade. Não sou eu. Só quero ajudar. Travis está te esperando. Lá fora. Eu acabei de ver o Max. Não, cuidado. Eles deram alguma coisa para ele. Ele está agindo como o Brett. Eu não saio daqui sem ele. E eu não saio sem meu filho, tá bom? E outra coisa, eu vi coisas bem estranhas num dos quartos. Era arame farpado, tinha formão, coisas assim. Muito esquisito. O Brandon está envolvido na morte da Mary. Eu sei, eu sinto. Ai, socorro, socorro, por favor, me ajude. Não deixe que ele me pegue, não deixe que ele me pegue. Deixa eu examiná-la. Ah, temos que levá-la para um hospital, tá? Ai, não deixe que ele me pegue, tá bom? Só não deixe que ele me pegue, por favor. Vamos embora. Testando. Um, dois. Mas o que está acontecendo aí? Irmãos e irmãs, eu sinto informar que hoje não haverá culto. Eu sinto muito. Mas como assim? Por mais não. Quê? Voltem amanhã. Os manteremos avisados. Ah, o quê? Eu vou embora. O Brandon gostaria de vê-lo. Ah. Senhor Kylie, tudo bem? Me ajude. Eu não consigo me levantar. Calma. Eu ajudo. Onde está Brandon? Está tudo bem. Eu não sinto minhas pernas.
Me ajude. Brandon disse que guardava uma coisa especial pra mim, mas as coisas que ele queria que eu fizesse não era amor. Talvez eu devesse ter dito sim. Agora minhas cicatrizes estão voltando. Não pare! Fica frio, a gente não vai parar. Não deixe que ele pare, eu não quero voltar. Não pare! Você tem um celular aí? Tem. Liga pro hospital e diz que a gente está chegando. O que houve? Ela foi atacada. Vamos chamar a polícia? Já estão chegando. Ficou maluco? Travis, o que está fazendo? Valéria. Pai. Você está bem, querida? Tudo bem? O que aconteceu? Foi o Brandon. Ela disse não para ele. Vamos levá-la para ele. Eu não consigo andar. Não consigo. Calma. Onde é que está o Brandon? Vou chamar ele. Vou chamar ele aqui. Me ajude. Me ajude. Onde é que está o Brandon? Está em toda parte. Brandon? O Brandon está aí? Ei, onde é que está o Brandon? Parece ruim, mas são apenas machucados superficiais. Darlene vai ficar bem. Pobre menina. Escuta. Se eu quisesse ler o que está escrito por baixo da tinta, dá para fazer isso com um raio-x? O raio-x normal não funcionaria. Se tiver metal na tinta de impressão, a tomografia pode funcionar. Cal, por favor, a Puxa chave. Vida. Morgan. Por favor. Pai, minhas cicatrizes estão piorando. Eu prometo, querida. Brenda não vai escapar dessa. Por quê? Tá tudo bem. Tá Por tudo quê? Bem, tudo bem. O que há de errado comigo? O quê? O que há de errado comigo? O que foi, meu amor? Ele não me escolhe. Quê? Tá falando do quê? Brandon, por que ele não me escolhe? Ele não me escolhe, ele não me ama. Por que ele não me escolhe? Por que ele não me escolhe? Eu não sou bonito bastante. É porque eu sou velha. Não. Eu sou velha demais. Não, eu não consigo tirar essas vozes da minha cabeça. Eu não consigo. Eu não consigo. O que você quer? Por que está aqui? Hã? Responda! Responda! Brandon mandou até aqui, não foi? Mandou! Me responda! Pai! Me responda! Strat! Com quem você está falando? Deixa minha família em paz, estão vendo? Deixa minha família em paz! Eu não isso. Sai da minha casa! Eu não isso. Deixa a gente em paz! Sai da minha casa agora! Sai, porra! Pare, morre, pare, melhor pare. Correr! Sai da minha casa! Arlene! Se esconda! Se esconda, venha! Aqui! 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 Depressa! Depressa! Aqui!
Quem se foi? O cara loiro, amigo do Brandon. Não viram ele? Não, querido, não vimos ninguém. Está tudo na sua cabeça. Está tudo na sua cabeça, querido. Está tudo bem. Vai embora! Vai embora! Fique longe da minha família! Fique longe! Vai embora! Deixa a minha família em paz. Isso, um pouco mais para baixo. Agora para a esquerda. Isso mesmo. Você sabe o que está fazendo? Relaxa, o Cal deixa usar a tomografia à noite nos meus cães e gatos. Me ajude, por favor. Me ajude. Eu não vou conseguir viver se não puder andar de novo. Brandon precisa descansar. Me cure. Me cure, por favor. Não sei se consigo viver se não puder andar, Brandon. Me cure. Quer saber? Você não pode dizer que me ama no domingo e me esquecer na segunda. Eu não, Brandon. Eu não esqueci de você, Brandon. Não, eu te amo. Ah, eu te amo, Brandon. É verdade, é. Você me ama? Por favor, me cure. Quer ser curado? Sim, eu quero. Você me ama? Sim, Brandon, eu amo. Eu amo muito você. Eu amo, eu juro. Brandon Nichols! Eu te amo. Obrigado, eu te amo. O que fez com a minha família? Deixa a gente em paz. Brett, eu não fiz nada. Além de amar você e sua família. Você não ama minha família. Você mandou o seu capanga até minha casa e eu vi. Eu sei. Eu não tô louco. Eu mandei um mensageiro para que você não se esquecesse de mim. Eu não esqueci. Ah, esqueceu. Esqueceu, sim. Meu tumor voltou, não foi? Foi? É, eu sinto dizer que sim. Maior do que antes. Brett, eu lhe mostrei o caminho, mas você se desviou. Eu posso ajudar você e sua família para sempre. Você só precisa pedir. Concorda? Então diga. Diga. Vamos, salve-se. Diga. Vamos, diga. Por favor. Me ajude. Me ajude. Tem um servicinho pra você. Já acabou? Quase. Eu já tenho a data. Reverendo Cantwell, acusado de abuso infantil. 1990, 15 anos atrás. Reverendo Cantwell, acusado de abuso infantil. É aquele pastor maluco que abusava de seu filho? Justin. Fui professor dele no acampamento da igreja. O Cantwell tirou ele da minha sala. Um mandado de prisão foi expedido para o reverendo Cantwell. No momento, ele está foragido. O Cantwell e o Justin deixaram Antioquia. Depois que o serviço social começou a investigar. O quê? Travis! Para onde você está indo? Ei! Tem jeito de pesquisar escrituras de propriedades em St. Regis? Você acha que Cantwell se escondeu lá na cabana? É um bom esconderijo.
Pode ser. Peraí. O que vamos fazer agora? Eu vou buscar o Max. Travis, meu filho está lá. E não há nada que eu não faça para tirar ele de lá. Mas precisamos de ajuda. Temos que avisar as autoridades. Autoridades? Já fiz isso antes. É? Mãe! Michael! Mãe! Eu o encontrei no caminho voltando para a cidade. Ele me contou coisas estranhas sobre Brandon Nichols. Estavam cavando um buraco no rancho da senhora Macon. Perto do aterro. E eles enterraram uma caixa. Parecia que era um caixão. Alguém viu a senhora Macon nos últimos dias? Pode mostrar onde estavam cavando? Ah, não, e eu não vou deixar ele voltar lá. Aqui. Dá para desenhar um mapa? O que há de errado, Michael? Jesus disse, saia deste corpo, espírito maligno. Michael! E o espírito maligno deixou o corpo. O que é isso? Coitado, ele está caindo no chão. Brandon não está curando as pessoas. Está possuindo elas. Os demônios não podem ficar onde não são bem-vindos e não podem entrar onde não são aceitos. Este é o lugar. Sabe, devíamos ter trazido uma pá. É. Madeira. Senhor amigo. Ferro velho do Abe. É o verdadeiro Brandon Nichols. Há mais ossos aqui embaixo. Morto da mesma forma. Ernest. É Ernest Campbell. Reverendo Cantwell. Nossa, faz tempo que não escuto esse nome. Alguém cobriu uma parede com artigos de jornal sobre Cantwell na cabana em St. Regis. E eu acho que esse caixão veio de lá. Soube que sua congregação morria de medo dele. Reverendo, acusado de abuso infantil e fugiu da cidade, não foi julgado. 13 de maio. Hoje faz 9 anos que ele morreu. Brandon Nichols desapareceu. Minha esposa foi assassinada. Tudo dia 13 de maio. A cada 3 anos. Vai ter outro assassinato. A senhora Meiko. E antes da meia-noite. Que horas são? 11:15. Invasão de propriedade é crime grave, Travis. Destruição de propriedade privada? Oh. Eu conheço, Brett. Você não quer me matar. Eu preciso. Deus lhe deu livre arbítrio. Não. Você pode renunciar ao mal, Brandon, qualquer um. Você não quer me matar. Vem cá, Brett.
poder de cura é apenas ilusão. E Jesus disse: saia deste corpo espiritual. Tome o Travis, a gente vai para a fazenda da senhora Macon. Vai para lá também. Tudo bem. O que você está fazendo? Ah, estou pesquisando algumas propriedades. Filho, eu cometi um erro. Nos mudando para cá e tudo aquilo com seu pai. Me desculpe. Mas você sabe, eu tentei ser legal, ser sua amiga e... Vou te dizer, todas as noites eu fico sentado olhando o relógio, vigiando a porta, esperando você voltar para casa. Mas eu voltei para casa. É verdade. Eu te amo, Mike, eu te amo. Eu também te amo, mãe. Me dá chaves. Travis, o que está acontecendo? A gente acabou de encontrar dois corpos enterrados no aterro da senhora Macon. São 11h45. Travis, você está bem? Morram ratos! Escória! Se tirarem as minhas pernas, eu mato vocês. Fiquem abaixados. Matt, cai. Cadê a outra arma? Se o Breno está lá dentro, eu vou entrar. Eu tenho contas a acertar. Pare de atirar em nós! Vocês vão morrer. Vão morrer. Tá gostoso. Você cozinha bem. Sabe, mãe, se o mal existe, então o bem também deve existir. Tem alguém lá fora! Tranca a porta! Eu fecho a janela! Pare de atirar. Só queremos saber se todos estão bem. Todos estão bem. Eu estou bem. Pega isso. Brett, mas o que está acontecendo? É a senhora Macon. Ela está em apuros. Venham me pegar, seus malditos! Como está a senhora Macon? Estão todos bem. Minhas pernas estão bem. Fala. Tem alguém lá fora. Bora, tá legal, tranca tudo, eu já tô indo. Pesquisei umas propriedades de canto. Eu era dono da cabana em San Regis. Não é mais, eu já tô indo. Morgan tá com problemas. Tenha cuidado. Está vendo ela? Não. Só que...
encontrou a senhora Meiko? Ela está bem? Está lá em cima. Michael! Filho! Michael! Mãe! Socorro! Mãe, me ajuda! Peço ajuda! Me deixe entrar. Não! Ah, que isso, Morta. Depois de todos esses anos de yoga e meditação, nunca vi um anjo de carne e osso? Você não é nenhum anjo. Não exatamente. Ah, fugir não vai adiantar nada, amor! Longe de nós! Não sabe que pode se machucar com objetos cortantes! Menina má! Doeu! Ligaremos mais tarde. Zoe, eu tô aqui fora. Justin Cantwell. Oi, Travis. Eu procurei você. Anos atrás. Oi. Posso ajudar? O que é que foi? Ele me machuca. Machuca como? E o que você fez a respeito? Hein? Bom, o que você fez? Eu chamei as autoridades. As autoridades foram lá em casa e só ficaram 15 minutos. O meu pai era um cara estranho. Fanático fundamentalista. Maníaco depressivo. Combinação muito, muito ruim. E quando ele descobriu que eu procurei você, um pastor de outra igreja. Nenhum filho do reverendo Cantwell procura ajuda de um herético sem ser punido por seus pecados. Socorro. Ele achava que a crucificação me ensinaria uma lição.
aqui, Travis. Foi isto. Isto que a sua ajuda me rendeu. Você matou a minha esposa. E suas cicatrizes não te dão direito de matar ninguém. Tá me ouvindo? Eu tinha 12 anos pegado a uma seta. Que escolha eu tinha, Travis? Você me diga. Justin, o Travis tentou te ajudar e não te ferir. Não! Tarde demais! Tarde demais! Você sabia! Você sabia! Todos sabiam! Todos fingiam que não sabiam! Antioquia me abandonou! Deus me abandonou! Procurei ajuda no único lugar que eu podia. Eu fiz um pacto com o inimigo de Deus! Eu te odeio! Eu te odeio! Ele só fez uma exigência. Ele queria sangue. O extermínio de uma vida a cada 3 anos! O tempo está acabando. E meu chefe não gosta de quebra de contratos. Sai de perto da mesa. Estou morrendo. Escuta! Escuta! Mata! Mata outra pessoa! Me mata! Mas não mata ela! Travis, não! Não! Eu matei você há muito tempo. Faz anos que você está morto. Tem mais alguém, né? Alguém que entrou na sua vida. Alguém que você pôde amar. Eu quero que você sofra como eu sofri. Precisa se apressar. Me ajudem. Eu estou morrendo. Me ajudem. Cura! Cadê o seu Deus agora? Não! Tá tudo bem? Bíblia Sagrada. Justin. Me escuta agora. Jesus é real. Aceite. Vá pro inferno.
novo. Caio me deu aquela Bíblia. Matt, o que está acontecendo aqui? Qual o problema com o cachorro? Matt? Aceitai com grande alegria e resignação a passagem por várias provações. Justin Cantwell, o filho esquecido de Antioquia. Sabei que a provação de vossa fé produz a perseverança. E a perseverança torna a obra dele perfeita. Para que sejais perfeitos e completos. Para que nada falte. Bíblia Sagrada.